Preciso de mais ira!
Eu sei quem são os culpados disso tudo. São os pobres. Remelentos? Se vocês estão lendo isso, então eu morri e vocês vieram reivindicar minha fortuna. Pois bem, eu não vou dar nada. Eu instalei armadilhas para impedir vocês de tentarem. Aproveitem o resto de suas vidas pobres, deprimentes e covardes. Amigos!
é culpa de Justiniano. Que belo rei ele é. O rei Justiniano já deve ter fugido da cidade. Está na hora do povo se rebelar. Essa é a pior hora possível para lutarem uns contra os outros. Mas é a nossa chance de nos livrarmos do jugo do rei. Isso é traição, cidadão. É melhor tomar cuidado. O rei nos traiu. Se você não acredita, leia isso. É o diário dele. Onde você conseguiu esse diário? Bem, digamos que com alguém que se preocupa com as pessoas comuns. Por que você foi morrer? Não era para eu ser rei. Os nobres ameaçam se rebelar para me dobrar a sua vontade. Eles me abandonarão se eu não mantiver os aldeões na linha. Minha situação é desesperadora. Alguns dos meus homens estão presos no passo, lutando contra assombrações. Por favor, me ajude a resgatá-los. Você sabe por que isso está acontecendo? É tenebroso! Leve seus homens ao enclave dos sobreviventes no passo da Catedral Zakaro. Rápido! Thank you.
paciência. Baixa. Os ataques estão cada vez piores. Logo chegarão os sobreviventes. Sem ira suficiente. Ainda não. Há civis atrás dessa porta. Não vou abrir até que os ceifadores estejam todos mortos. Estamos aqui há dias. Essas pessoas não vão aguentar muito tempo. Há sobreviventes no enclave perto daqui. Leve todos para lá. Um acontecimento glorioso. Preciso de mais ira. Bem pensado. Preciso voltar.
vendendo alguma coisa? Vou ver você de novo. Nunca pensei que eu voltaria para cá. Ira suficiente. A ira está baixa. Ainda não. Lutar contra alguns desses. A cruzada continua. Não.
Preciso de mais ainda não. Ira. Eu a ajudei a fugir pela estante de livros. No beco? Tem bandidos lá! Ou coisa pior! Essa porta vai ter que esperar! Mate-os! Que você tinha me abandonado. Não, irmãzinha. Nunca. Venha comigo, Mia. A mamãe vai ficar muito feliz de ver você bem. Thank you.
Minha ira está baixa. Os ceifadores não fizeram isso. O que aconteceu? Mais mortos? Morte aos nobres! O que é isso? Uma revolução! É hora de derrubar nossos opressores. O rei está na cidade, mas temos uma armadilha esperando por ele. A cidade está sitiada. Por que você atacaria seu próprio rei agora? O quê? Você não está do nosso lado? Então morra junto com os inimigos! Sem ira suficiente. Lord Winton, estamos muito felizes que você tenha encontrado um regimento de soldados sobrevivente. Com esta nova força, podemos virar o jogo e salvar a nossa cidade. Sabemos bem de suas divergências com a coroa, mas ficamos contentes que você possa colocá-las de lado neste momento de grande perigo. Vida longa à Hespéria! Vai morrer, assim como o Diablo morreu. Nós lutamos por tudo que é bom. Não podemos perder. Os justos morrem com a mesma facilidade que os maus, Cormac. Lute em cada combate como se fosse seu último. Paciência. Ainda não. Preciso de mais ira!
Ainda não. Os repositórios de ossos, mais conhecidos como túneis da peste, eram usados no início para enterrar os indigentes de Hesperia. No entanto, quando a grande pestilência se abateu sobre a cidade, os cidadãos concluíram que os túneis serviriam também para as vítimas da peste, evitando que Hesperia fosse soterrada pelas pilhas crescentes de mortos. Ainda não. Não.
aqui. Trabalhe ao vento. Ainda não. Vou voltar para a cidade. O melhor serviço de Hespéria. Se você precisar, está bem aqui. Paciência. Ainda não. A morte.
morte devorará tudo! Ergam-se! Ergam-se! Pertencem a mim. Minha ira está baixa. Paciência. Ainda não. Enche-me de ódio só de ver essas coisas andando nas ruas de Espéria. Entendo. Mas tente manter o controle. Eu vou tentar. Ira suficiente. Paciência. Ainda não.
Ainda não. Paciência. Minha ira está baixa. Isso vai me ajudar. Ainda não. Ignorando meus apelos, o Conselho Ângeles finalmente concordou em me mandar atrás de Maltael. Eu não vou fracassar, pois meu mestre faz uma enorme falta no paraíso celestial. Devido ao fascínio crescente de Maltael com os humanos, Tirael sugeriu que eu começasse minha busca em Santuário. Aquela Senhora da Morte controla o crisol das almas. Não há lugar para ela em nosso mundo. Vamos ajudá-la a sair dele. Ainda não. Ainda não. Você atraiu a própria escuridão até você, mortal. Paciência. Sem ira suficiente. Obrigada. Eu sabia que você chegaria a tempo para me salvar. Como você sabia disso? Meu nome é Miriam Jazia. Sou uma vidente do povo vecino. Eu previ nosso encontro, mas não previ esse horror. Eu vim ajudar você.
Resta um crisol. E se você destruí-lo, as senhoras não poderão criar mais nenhum. Não há tempo a perder. Temos que partir agora. Maltael, ele está observando você. Eu não encontrei Maltael em santuário, mas encontrei humanos. Humanos demais. Eles trapaceiam e assassinam uns aos outros enquanto permitem que seus irmãos morram de fome. Se o poder verdadeiro deles for liberado um dia, estaremos todos condenados. Eles podem escolher entre o bem e o mal, e quase sempre escolhem o mal. Você deve ir para o enclave dos sobreviventes. Não é seguro aqui. Bobagem. Você vai me proteger. E depois de ver o que aquelas coisas fazem com os outros... Digamos que eu preciso ver você destruir o último crisol. Com meus próprios olhos para conseguir dormir de novo. Preciso voltar. Só espero que você não seja meu último cliente. Hora de tomar uma poção, hein? Preciso de mais ira! Ainda não. Minha ira está baixa. Fale ao vento! Sem ira suficiente. Paciência. Vejo que você sente muita culpa pela morte de Lea. O que você sabe sobre Lea? Eu vejo tanto o passado quanto o futuro. Não deixe que isso consuma você. Preciso de mais ira! Você não devia ser tão ranzinza. Muitas razões para se alegrar. Não é hora de gracinhas.
Eu aprendi que em situações horríveis é melhor rir do que chorar. Quando você tiver tantas perdas quanto eu, talvez você entenda. Ainda não. Minha ira está baixa. Diga-me, suas visões revelam se essa matança terá fim? Claro que isso tudo terá um fim. E você viverá uma vida longa e feliz. Por que será que eu não consigo acreditar em você? Porque eu não estava falando toda a verdade. E porque você se recusa a acreditar que pode ser feliz. Tenho que admitir. É maravilhoso finalmente ter conhecido você. Embora você seja mais magro do que minhas visões mostraram. Você não se cura. Salvar o mundo sempre vem antes, não é? E é assim que tem que ser, madame. Ainda não. Sem ira suficiente. Preciso de mais ira! Ainda não. Paciência. Minha ira está baixa. Preciso de mais ira! Ira suficiente.
mostrasse algum respeito com os que já morreram. Baixa. Ainda não. Ainda não. Não vai acontecer nada de ruim por lá, não é? Preciso de mais ira! Ainda não.
Ainda não. Ira suficiente. Um herói errante! Venha a tempo de me proteger enquanto eu pego essas últimas coisinhas. Vamos dividir? Que tal? Isso promete. Fique alerta. Se eu for comido, a culpa é sua. Ah! Nada! Ainda não. Nada. Preciso de mais ira. Oh, não. Vou morrer. É essa aqui. Eu sinto que é. Obrigado por me manter vivo. Tome, pegue a sua parte. Eu vou tentar encontrar uma taberna abandonada perto daqui.
Ainda não. Recompensada. Ainda não. Voltar para a cidade. Está vendendo alguma coisa? Você é espetacular em despachar os lacaios da morte. Não se preocupe comigo. Ficarei apenas esperando aqui. Ah, uma sábia decisão. Nós não vamos deixar que nada de mal aconteça com você. Thank you.
ira está baixa. Que barulho foi esse? Esse deve ser Urzael. Quem é Urzael? Urzael é o anjo que comanda as forças de Maltael aqui na cidade. Acho que você o deixou zangado. Ótimo. Vamos até o enclave. Preciso ver se Tirael fez algum progresso. Preciso voltar. Melhor serviço de Hespéria. Isso é mesmo obra dos anjos? Eu não entendo. Como eles puderam? Alguns dos anjos enlouqueceram, mas eu os eliminarei. Bom. Eu sei quem são os culpados disso tudo. São os pobres. Eles evocaram essas monstruosidades para tomar Hespéria. Ah, não acredito. Meu melhor martelo desapareceu. Ele com certeza não saiu andando por aí, não é, amigo? Um dos homens precisava de um martelo. Ele prometeu devolvê-lo. Garoto idiota, nunca mais vou ver esse martelo. Sinto muito, Hedrick. Ah, suma da minha frente. Não quero conversar agora. Está ajudando Maltael. Quem disse que ele não está? Minha mãe me avisou para tomar cuidado com os pobres. Eles querem riqueza, mas não querem trabalhar. E agora eles criaram um exército de criaturas mortuárias. Ah, quando eu for rei, eles vão ver só! Tanto? Milhares morreram. Que diferença vai fazer uma dúzia a mais? Se você não tivesse chegado naquele momento, não sei o que poderia ter acontecido. Era o mínimo que eu poderia fazer. Qualquer um teria feito o mesmo.
Mas você não precisava ajudar. Você podia ter passado direto. Depois da morte de Corelan, a coroa... Minha biblioteca não é longe daqui. Eu a estava fechando quando ouvi o barulho das batalhas. Posso fazer umas perguntas sobre Deckard Cain? Ele certamente gostava de ouvir a própria voz. Mas ninguém contava uma história como Deckard. Sinto sua falta. Mas homens e mulheres de valor morrem lutando por uma causa todos os dias. Tudo o que podemos fazer é seguir em frente. Então você simplesmente os esquece? Ah, eu nunca esqueço. Mas ficar falando dos mortos por aí não honra a memória deles, não é? Tirael me falou de seus feitos. Você matou o próprio Diablo. É, eu fiz o que foi necessário. Eu não sei se o mundo vai entender um dia como foi enfrentar esse mal. Isso não me preocupa. O mal supremo se foi. E é isso que importa. Meu pai era comandante dos Cavaleiros de Hesperia. Imaginou que eu fosse me tornar soldado, que nem ele. Ah, você sentiu que tinha vocação para outra coisa. Cresci ouvindo histórias dos destemidos Horadrim. Tal racha, Jerez Kain. Era isso que eu queria ser. Meu pai pensava que era tudo mito. Ele ficou surpreso quando me tornei de fato um deles. Foi um grande feito rechaçar os ceifadores por tanto tempo. Foi uma luta brutal. Muitos homens bons se sacrificaram para nos salvar. E o sacrifício deles não será em vão. Você deteve o ataque por enquanto. Talvez haja esperança. A morte chega para todos. Você pediu reforços? Certamente você tem guarnições nas cidades próximas. Não ficou sabendo? Todas as cidades estão sendo atacadas. Não há lugar seguro. Concordo. Maltael está atacando todas as regiões de Santuário. Não sabia. É muito pior do que eu pensava. Olhe, Alaska está mudando. Maltael está alterando a Pedra das Almas de alguma forma. Exatamente. Ele vem acumulando o poder das almas de Hesperia para poder alterar a pedra. Mas não sei com qual propósito. Ele está matando todo mundo. O que mais você precisa saber? Para detê-lo, precisamos saber o que ele fará em seguida. E para isso, precisamos entender seu plano. Uzael fez isso para terminar de coletar as almas de Hesperia. Uzael, está na hora de ele morrer. Onde ele está? Tudo o que eu sei é que ele está em uma torre em algum canto do planalto de Hesperia. E que ele vai ser bem grosseiro com você. Antes de partir para matá-lo, por que não passa na minha carroça? Eu posso encantar alguns itens para você. Fale de Uzael. Ele é o tenente de Maltael, assim como Izual era o meu. Ele cumpre a vontade de seu mestre sem questionar. Por que Maltael poupou sua vida na tumba de Hakis? Eu posso ser mortal, mas não sou o Nephalem. Não tenho sangue demoníaco em mim. Logo, Maltael não me vê como inimigo. E o resto de nós é? A humanidade não possui desavenças com os anjos. Isso não quer dizer nada. Para ele, você é meio demônio. Portanto, está no lado oposto no conflito eterno. Ainda dói, não é? Eu já sofri muito, mas nunca desse jeito. É diferente quando se é mortal. A dor vai desgastando você. Ou você se acostuma ou morre. De qualquer jeito, o problema se resolve. Por que Maltael quer a Pedra Negra das Almas?
Tenho pensado nisso desde nosso último encontro. Mas cada cenário que imagino simplesmente não faz sentido. Independentemente do que ele se tornou. Ele deve achar que poderá usá-la de alguma forma. Por que tirar a pedra negra das almas do paraíso? Por que não simplesmente destruí-la? A pedra negra das almas foi feita por um homem, ao contrário das pedras das almas anteriores. Nós não tínhamos ideia do que aconteceria se a destruíssemos. Parecia uma ideia melhor escondê-la para sempre. Não dava para saber que Maltael estava nos observando o tempo inteiro. Como poderíamos imaginar? E se nós a recuperarmos de Maltael? O que acontece? Eu não sei. Mas é melhor que a pedra fique conosco do que com Maltael. Se conseguirmos ir tão longe, aí sim pensaremos no que fazer. Então os ceifadores estão roubando almas? Isso é loucura! Você conhece a lenda da tumba de Hacks, não conhece? Nunca descobriram onde ele fica. Ainda não. Yeah.
ainda não. Usarei isto. Ainda não. Esses inimigos desafiam a razão. Ainda não. A cruzada continua.
covardes e diante de Zacaro! Ainda não. Seja condenado pela luz. Ainda não. Ainda não. Deveriam ter fugido quando podiam. Ah!
ainda não pode ser aberta. Eu vou voltar para a cidade. Para falar a verdade, nem acredito que a minha loja ainda está em atividade. Você precisa. Ainda não. Ah!
detê-los antes que eles façam isso com o mundo inteiro. Nós os deteremos, Fox. Thank you.
preciso voltar. Hora de tomar uma poção, hein? Nós não vamos morrer, vamos? Eu estava lhe falando sobre Lyria, não é? Ela era tão bonita que Digest decidiu tomá-la para si. Então, ele a perseguiu incessantemente, cobrindo-a de presentes e atenção, até que ela cedeu e aceitou se tornar sua esposa. Ah, mas Digest era ciumento demais. Ele escondeu Lyria entre as nuvens do céu, além do alcance de homens e deuses. Se você se deixar dominar pelo ciúme, ele consumirá tudo o que você tem. Ah, é. Assim era Digest. O desejo era sua natureza. Zey era o maior de todos os ladrões. Ele esperou pacientemente uma noite em que a lua prateada ocultasse o caminho de Lyria. Quando o sol se punha, Digest tinha que deixar Lyria, pois sabe, a noite é governada pelo desejo. Lá de baixo, ele a observava cruzar o oceano de estrelas. Então, Zey, silencioso como a brisa, subiu ao palácio de Lyria nos céus. Zey a amava? Não, mas roubar algo de Digest o transformaria numa lenda. Aconteceu. Graças às suas doações, seu tributo ao nosso senhor, nós conseguimos uma trégua. É um sinal de Maltael, um reconhecimento do nosso remorso. Mas precisamos dar um sinal inconfundível de que nós mudamos.
nós vimos em todas as nossas viagens. O mais grotesco que fosse. Ainda não. Ainda não. Está feito. A linhagem de Haki subirá novamente ao trono de Hesperia. E esse seria você? Minha avó era filha de Corina, mas ele não a reconheceu, porque sua mãe era uma cortesã e não uma rainha.
Com os camponeses me apoiando, Hespéria será um lugar de liberdade e igualdade. Os ricos ociosos não mais existirão. Claro, haverá mais derramamento de sangue. Faremos algumas pessoas de exemplo e consolidaremos nosso poder. Um preço pequeno a pagar. Você trai seu rei enquanto o povo de Hespéria é massacrado nas ruas. Você não merece o trono. Eu passei a vida toda me preparando para este dia, cruzado. Então a luta, traidor Rio! Não. Eu compreendi finalmente que meus sentimentos não importam. Meu povo está morrendo e eles precisam do seu rei. Nossa resistência começa hoje. E Lord Winton, logo ele, nos deu os meios para isto. Esses ceifadores não conquistarão Hespéria, eu juro! Paciência. Eu não recuarei!
Ainda não. Mestre começou a trabalhar na pedra. Nada que você possa fazer importa. Em breve, vendo as teorias que como você desaparecerão para sempre. O tempo de falar passou. Thank you.
Ainda não. Olá, tudo bem? O que mais posso dizer? Tive uma visão da morte recobrindo o nosso mundo. Então deixei meu povo, minha família para ajudar você. Também deixei lar e família por uma grande causa. Entendo seu sacrifício. Não foi sacrifício. Nós, vecinos, sempre recebemos visões que nos dizem quando procurar uma nova família. Tive muitos amores na vida. E ainda amo e sinto saudade de cada um deles. Menos o Jonah. Jamais gostei muito dele.